é a notícia para comentar sobre o fim do Ministério do Trabalho. É isso mesmo, o Ministério do Trabalho foi extinto. Nós vamos falar sobre como ficarão as ações que eram do Ministério do Trabalho e se haverá impacto para a saúde e segurança do trabalho e também para os profissionais da área de segurança do trabalho, além das ações do Ministério do Trabalho, né? Será que as ações do Ministério do Trabalho vão continuar ou será que as ações do Ministério do Trabalho morrem com o Ministério do Trabalho? Esse é o tema do SST, é a notícia desta edição. E o repórter Nestor da Bruneto vai contar pra gente o que muda, vai contar pra gente com quem vão ficar as ações do Ministério do Trabalho. E de novo, Nestor da Bruneto, por que mesmo que essa medida de excluir o Ministério do Trabalho foi tomada? Então, Nestor, as medidas foram tomadas porque foi descoberto um sistema, né, de corrupção no qual sindicatos compravam a carta sindical. E isso foi descoberto, o que aconteceu durante muito tempo no Ministério do Trabalho. Então, né, o Jair Bolsonaro, ele já de longa data, ele já tinha o objetivo de extinguir o Ministério do Trabalho, porque tinha gente mamando nas tetas do Ministério do Trabalho. Assim como a gente já falou em edições passadas. Mas o fato é que todas as ações do Ministério do Trabalho foram preservadas. Ou seja, o Ministério do Trabalho não existe mais, mas as ações da entidade do Ministério do Trabalho serão feitas por outras entidades. Conforme a medida provisória número 870, o Ministério do Trabalho, as ações do Ministério do Trabalho serão incorporadas a outros ministérios. A maior parte delas estará no Ministério da Economia. Então vamos ver como é que vai ficar essas ações dentro do Ministério da Economia. Lá no artigo 31 da medida provisória é dito que constitui área do Ministério da Economia. O item 10 diz o quê? Previdência. Então a Previdência passa a fazer parte do Ministério da Economia. 21, Previdência Complementar. 23, Metrologia, Normatização e Qualidade Industrial, ou seja, aquelas ações que fazem parte do Inmetro. 31, Política e Diretrizes para a Geração de Emprego e Renda e de Apoio ao Trabalhador. E dentro dessas medidas, evidentemente, está o seguro-desemprego. Política e diretrizes para a modernização das relações de trabalho. Fiscalização do trabalho, inclusive do trabalho portuário, e aplicação de sanções previstas em normas legais ou coletivas. Então, como você pode ver, conforme o item 33, a fiscalização do Ministério do Trabalho vai continuar a existir. 34, política salarial. 35, formação e desenvolvimento profissional. 36, segurança e saúde no trabalho. Então as ações de saúde, de segurança, saúde e trabalho também fazem parte do Ministério da Economia a partir de agora. E no 37, regulação profissional. E o que é essa regulação profissional? Então as atividades que precisam de registro profissional, como técnico de segurança, jornalista, publicitário, todas elas que precisam ter registro no Ministério do Trabalho, agora quem vai fazer o registro dessa categoria profissional é o Ministério da Economia. Ah, Nestor, então você quer dizer que o meu registro de técnico de segurança do trabalho do Ministério do Trabalho não funciona mais? É claro que ele funciona, é claro que ele vale, não muda nada. Agora, depois que houver a mudança, esse registro profissional vai ser feito no site do Ministério da Economia, né? Vai mudar de endereço. E não mais no Ministério do Trabalho, porque o site do Ministério do Trabalho não vai existir mais. Federação Nacional dos Advogados entra com ação no Supremo Tribunal Federal tentando derrubar a extinção do Ministério do Trabalho, ou seja, a medida provisória do Jair Bolsonaro. Essa é somente a primeira ação de outras que, segundo especialistas, certamente virão, porque muitas entidades certamente vão questionar a extinção do Ministério do Trabalho. E a cartada final é justamente entrar com ação no Supremo Tribunal Federal. Quem foi sorteado no Supremo Tribunal Federal para avaliar o caso foi o ministro Lewandowski. E como aquela galera toda lá de semideuses do Supremo Tribunal só volta no início de fevereiro, né, eles vão pegar aí férias, né,
até o início de fevereiro. Só no início de fevereiro é que teremos uma resposta final sobre o assunto. Vale destacar que sempre pode ser acionado o Supremo Tribunal Federal quando alguma entidade, quando alguma categoria enxerga que a Constituição Federal está sendo desrespeitada. Então foi justamente isso que aconteceu. A Associação dos Advogados achou que essa medida de extinguir o Ministério do Trabalho desobedece à Constituição Federal do Brasil. Agora a gente vai ter que esperar para saber o que dá. O fato é que já está valendo. O Ministério do Trabalho já não existe mais. Vamos aguardar o início de fevereiro para saber se o Supremo Tribunal vai confirmar isso ou se vai ter mais briga para essa confirmação. Para encerrar, vamos só ver aqui agora, jogo rápido, se alguma coisa muda com o Ministério do Trabalho extinto. Começando por fiscalização. Muda? Não. Como a gente já viu lá na medida provisória, a fiscalização do trabalho continua existindo. Nestor, as SRTEs, né, a Superintendência Regional do Trabalho e Emprego, elas vão ser extintas? Na minha opinião, provavelmente vão mudar de nome, porque se a fiscalização vai continuar, a Superintendência Regional do Trabalho e Emprego, ela precisa continuar também. Talvez mude de nome, talvez a Superintendência Regional do Trabalho, elas vão para dentro das Secretarias da Economia. Enfim, é uma coisa que a gente vai ter que esperar. Mas ainda, né, sabendo que o auditor fiscal do Ministério do Trabalho vai ter que ficar instalado em algum lugar, não é verdade? O trabalhador vai ter que tirar a carteira de trabalho em algum lugar ainda, não é verdade? Questão como seguro-desemprego vai ter que ser debatido em algum lugar ainda, não é verdade? Então, eu acredito que as unidades físicas da Superintendência Regional do Trabalho e Emprego, essas instalações físicas podem até mudar de lugar, mas elas vão continuar existindo. Outra coisa importante é o endereço eletrônico das NRs provavelmente vai mudar também, porque provavelmente o site do Ministério do Trabalho vai deixar de existir. Então aquele lá, mte.gov.com.br, deixa de existir. Então, o site do Ministério do Trabalho deve mudar de endereço. Deve mudar de endereço também o site para fazer o registro profissional. O registro profissional, já há anos, ele é feito diretamente no site do Ministério do Trabalho. E como não haverá mais Ministério do Trabalho, o registro vai ser feito, né, no site do Ministério da Economia. Mas todo mundo que tem o seu registro já tirado não precisa se desesperar. O registro que já foi tirado continua valendo, não muda nada. E claro, a fiscalização do Ministério do Trabalho também continua, as ações de saúde e segurança, como a gente já viu, também continua. Então, aparentemente, nada mudou. Nós vamos ter que esperar passar esse período de turbulência, até passar esse período aí que, por exemplo, né, o Supremo Tribunal Federal vai avaliar a questão. Quando tiver tudo fundamentado, tudo vai começar a mudar, né? Os endereços, os nomes da entidade, endereço de site, tudo vai começar a mudar. E aí a gente vai ter que esperar algum tempo, esperar a poeira sentar, para poder observar se alguma coisa muda. Mas aparentemente, nada mudou. As atribuições do Ministério do Trabalho continuam existindo e o trabalho continua. Vai haver uma diminuição de pessoal, possivelmente, mas lá no início, lá no primeiro escalão, mas não há previsão de que essa diminuição chegue aos escalões menores, como os auditores fiscais do Ministério do Trabalho, até porque eles são concursados e não podem ser demitidos assim sumariamente. Mas agora eu queria saber de você, o que você acha de tudo isso? Você está otimista sobre essa mudança? Você está pessimista sobre essa mudança, ou você ainda não sabe de que lado você está? O fato é que acabou, né? O Ministério do Trabalho acabou. Agora é esperar para saber o que vai acontecer. Eu aguardo a sua opinião logo aí abaixo. Desde que não haja nenhum xingamento a algum colega ou a mim, seu comentário vai ser aceito aí embaixo com a maior satisfação. A gente se vê numa próxima oportunidade com a edição deste Jornaleco. Aproveito para te convidar também a conhecer os nossos cursos presenciais. O nosso curso Descomplicando o PPRA vem mostrar como o PPRA se relaciona com o E-Social, como elaborar análise global do PPRA e quando elaborar análise global do PPRA, como elaborar o PPRA passo a passo. Se você quer entender tudo isso, inscreva-se em nosso curso Descomplicando o PPRA. O link está na descrição desse vídeo. A gente se vê.